Oi gente, tudo bom? Hoje eu estou aqui para gravar mais um vídeo pro canal, que é como fazer paper squish gigante. Tem um squish, né? Bem bonitinho, bem fofinho. Então, já vai deixando o seu like e se inscrevendo aqui no canal. Então, chega de enrolação e vamos lá pro vídeo. Roda a vinheta. Gente, eu vou pegar a canetinha e cair. Prontinho. E eu vou fazer uma emoji gigante do tamanho dessa folha. Tem duas aqui e eu ia fazer... Sim, mais mudei de ideia, eu não vou fazer mais. Mesma coisa. E agora eu vou fazer contorno com caneta dourada. E eu tenho que fazer bem direitinho, bem direitinho. Meu Deus. Gente, olha, eu ainda tô aqui. Vou demorar muito. Pronto, ficou meio tortinho, né? Mas tudo bem. Agora eu vou fazer... Espera lá. Bom, agora eu vou fazer o olhinho. Gente, eu vou fazer aquele emoji assim, ó. Bem assim. Aí agora eu tô fazendo o olhinho da caneta dourada mesmo. Bom. Agora eu vou fazer outro olho. E desse olho aqui eu preciso da canetinha preta. Que tá meio falhadinha, mas tudo bem. Vou fazer uma menina. Eu gostei bastante do olhinho, como é que tá ficando, gente. Tá bem bonitinho, bem bonitinho. Calma aí. Pronto, gente. Tá bem falhadinha a canetinha também, né? Mas eu gostei do olhinho. Quer ver? Não tá nem aí. Mas ficou bem bonitinho. Agora eu vou fazer a boca. Gente, vocês estão vendo o brilho dessa canetinha? Não dá pra ver direito, mas tá muito brilhosa. Agora eu vou fazer linguinha e uma bochechinha. Eu vou fazer uma bochechinha primeiro. Gente, não vai estar muito igual do emoji realista, mas tudo bem.
Eu acho que uma ficou mais fina que a outra. Então vou engrossar mais essa daqui. Pronto. Gente, essa bochechinha ficou horrível, né? Mas tudo bem. Agora eu vou fazer a linguinha com o mesmo lápis. Bom, eita, meu Deus. Vou fazer uma misturinha com o vermelho. Rosinha. Bom, aí, né, eu fiz. E eu tenho que pintar de amarelo. Tcharam. Calma, só. Eu já tinha pegado já, né, mas tudo bem. É que eu sou muito boazinha, gente. Olha. Ela, calma aí. Vem pra lá. Não. Não. Você tá fofocando aí pro pessoal. Você tá fofocando pros seus seguidores. Bom, calma aí. Deixa eu lembrar. Deixa pra lá, gente. Tá ficando bonito? Obrigada. Tô achando que tá ficando horrível. Será que eles escutaram? Não sei. Se vocês escutaram, não tem comentários. Foi desativado. Será que tá desativado nos meus vídeos? Tá, sabe por quê? Conteúdo para criança. Eles botam desativado para proteger as crianças, porque alguém pode comentar coisa feia, as crianças se ofender. Entendi. Um dia, sabe como eu sei? Finalmente ela saiu do meu lado. Hashtag atrapalhando o vídeo da amiga. Ui! Atrapalhar o seu também. Não. Eu acho que eu vou só fazer o contorno das coisas mesmo de amarelo pra ficar mais pá, entendeu? Acho que não, mas tudo bem. Gostou? Eu vou te bater! Gente, não liga, tá? Ela é chatinha mesmo. Eu sou mesmo. Ela concorda, gente. É porque eu quero, gente. Você é chata? Não, é porque hoje é hashtag atrapalhando o vídeo da amiga. Fica mais legal o vídeo, sabe? Cala a boca, Yasmin. Tá bom, cala. Mãe, manda ele cala a boca, mãe. Gente, pra quem sabe eu tenho TikTok, o nome é Sofia Bezerra 12. Pra quem tem TikTok, me segue lá. Gente, eu fiz uns contornos aqui, ó. Tá vendo? E agora eu vou recortar. Gente, se vocês tiverem alguma fita grossa, vocês podem passar. A Sofia tem, só que esqueceu na casa dela. Mas esquecida. Yasmin, chata, insuportável.
Eu aviso pra ela. Ela é muito esquecida, gente. E eu sou mais ainda. Sai daqui, por favor. Tá bom. Obrigada. Gente, olha, pra quem não gosta dela, dá um dislike. Pra quem gosta dela, dá um like. E ela tem um canal que chama Yasmin Fernandes Tudo, que ela tá na praia segurando a mão de uma adulta. Tá a fotinha, né? Então vai ter muito like. Acho que vai ter uns 10 milhões de likes. Eu acho que vai ter um monte de dislike. Bom pra você. Ô, gente, quem não gosta dela, dá um like. Quem não gosta, dá um dislike. Não, quem gosta de mim, dá like. Quem não gosta de mim, dá um dislike. Vai ter 3 milhões de dislikes. Gente, ó, tudo isso é brincadeira, tá? Sai daqui, por favor. Deixa eu fazer minha squish em paz. Obrigada. Não. Yasmin, para, Yasmin, para. Só prometo, agora absoluta. Não vou mais atrapalhar nem isso. Tá bom. Sei pro seu jeito. Tem que tá amassado. E eu amassei mais ainda. Bom. Zero assim. Gente, eu vou pegar um pedaço gigante, botar um lápis aqui. Gente, não liguem pra minha cara, tá? Abaixa um pouquinho. Abaixa um pouquinho, Yasmin. Tá bom. Tá ótimo agora. Obrigada, bebê. E agora eu vou pegar pedacinho por pedacinho e vai demorar um pouco. Pode pular o vídeo, tá? Vai demorar um pouco, vai demorar muito, gente. Pode pular bastante o vídeo. Até quando eu terminar de fazer o squish. Eu vou fazer isso. Assim. Dá pra tu parar, pelo menos? De quitar a boquinha? Gente, só falta esse pedacinho aqui de fita. Acho que nem vai dar o squish todo. Agora, já que eu tô pegando pedacinhos grandes, eu acho que vai demorar menos tempo. Né? Então. Deixa eu pegar. Ai, meu Deus! Álcool em gel? Gente, não liga porque eu falei, oh meu Deus, porque um mosquito me picou. Deixa eu passar álcool em gel no picado, porque para, Yasmin. Então, mosquito chato. Para. Mosquito também tem corona, tá, gente? É mentira, gente, é mentira. Tá bom, é É mentira. mentira. Obrigada. Aí aqui só tem esse pedaço. Tem que pegar mais fita. Eu acho que é a quantidade necessária, né? Eu acho que isso aqui. Nossa, gente, eu pensei que eu peguei um monte de fita. Muita fita aí. Um pedacinho. Meu Deus.
Gente, vai ser agora rapidinho, tá? E... Gente, falta esse pedacinho aqui pra eu fechar o squish. E agora é só levantar. Colar. Pra você fazer um squish redondo é mais difícil, tá? Vocês podem fazer um squish quadrado com a sua mão gigante, mas eu não tenho esse, eu vou fazer. Então, gente, é isso. E... que? Esquece. Bom, vou sentar mais direitinho aqui. E sobrou um espacinho, gente. Vocês sempre tem que fazer sobrar um espacinho. Aqui, ó, pequenininho. Sim, pra colocar o enchimento. Pode ser espuma, sacola, papel higiênico, essas coisas, né? Ai, mosquito. Bom, agora eu vou pegar uma ponta bem pequenininha, como meu buraco é bem pequenininho também, né? E, gente, pra vocês fazerem melhor, você abre, né? Se você fazer uma pontinha bem pequena, você abre a pontinha com o dedo, coloca a pontinha bem pequenininha que você pegou da sacola e você pega... Ai, meu Deus, o que houve aqui? Calma aí, gente, tem muito mosquito. Aí você pega a ponta da tesoura e vai afundando. Gente, eu acho que eu vou abrir mais isso aqui porque tá muito ruim. Então, acho que eu vou raspar mais squish. Chega. Bom, gente, tirei aqui, né, bastante. E agora é só colar. Bastante mesmo. Toma essa cola. Silêncio. Obrigada.
Gente, o squish gigante, squish redondo, né? É bem mais difícil de fazer. Bem mais difícil. Só tô fazendo esse squish aqui, né? Pra mostrar pra vocês como é que faz. Que ainda precisa, gente. Eu acredito nisso. Então, gente, terminei com aquele squish. Ficou bem assim, bem bom. Bem gostoso de apertar. Como é que essa partezinha aqui sai? Então, gente, terminei aqui Paper Squish. Então, tchau. E esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa seu like e se inscreve no canal. Beijos. Tchau.